Olha essas calotinhas, pessoal, como ficou legal. Não dá pra saber qual aqui nunca foi usada e a qual foi pintada. Fala, galera, beleza? Bom, a gente tá aqui com a roda do focão. Olha as bordas como é que estão, né? Então a gente vai pintar essa roda. Então já se inscreve no canal, beleza, pessoal? Deixa o like. E no final, se tiver alguma dúvida, deixe seu comentário. Bom, a gente tá aqui agora com a roda. É, aqui você vê a calotinha antes de pintar, tá vendo? Essa aqui é a calotinha nova, tá? Nunca foi usada. E a ideia é deixar essa usada parecida com a nova, tá, pessoal? Depois da pintura. Beleza? Então essa aqui é o que tava na roda. E essa é a nova, nunca foi usada. Beleza? Então vamos dar um trato nessa roda aqui. E nós vamos começar apresentando as lixas que nós vamos usar. Nós vamos usar ali aqui a lixa 80. Tá, pessoal? A lixa 80. E a lixa 80 nós vamos lixar as bordas da roda, tá, pessoal? Para dar uma alisada, que você vê que tá bem machucado, né? Temos a lixa aqui 320 também, que nós vamos lixar, né? Lixa 400, né? E nós temos a lixa 600, tá, pessoal? Então nós vamos escalar essas lixas. Lembrando que a lixa 80 vai ser mais nas bordas, tá, pessoal? Para deixar as bordas lisas. Elas estão bem machucadas aí de, né, desses equipamentos de tirar o pneu e tudo mais. Então vamos começar lixando aqui as bordas. Então eu vou dar uma aceleradinha aqui no vídeo, tá, pessoal? Então, pessoal, a gente vai fazer esse mesmo procedimento em todas as rodas. Vamos deixar esse vídeo gravado, né? De como é que nós vamos fazer aqui, tá? Dá um trato bem legal aqui, deixar a roda bem lisinha, tá, pessoal? Você vê que aqui já dá pra sentir a borda já mais lisa, tá, pessoal? É, vamos acelerar mais aqui o vídeo, certo? Pessoal, a gente vai fazer o lixamento até, né, tirar aqui. Você vê que agora tá, a borda tá lisinha, né? Lixamos a calotinha também. A calotinha tá lixada, nivelada, tá? A gente não vai dar um banho de prime, tá, pessoal? A gente só vai dar uma lavada na roda. E vamos já aplicar a tinta, tá? O prime tá suportável aqui. E como a gente tem aqui um objetivo de terminar logo aqui o carro, né? Então, a gente vai passar direto pra tinta, tá, pessoal? Mas claro, tem roda mais judiada que você vai ter que usar o prime. Vai ter que dar um tapinha na massa. Aqui no caso, a gente vai só fez o lixamento mesmo. Deu aquela nivelada, tá? E aí a gente vai fazer um acabamentozinho aqui com a lixa, usando água também, com a 400 a 600, tá, pessoal? A gente fez o lixamento seco. Nós vamos fazer o lixamento d'água aqui também, tá, pessoal? Pra fazer um acabamento mais fininho. Então aqui a gente vai lavar agora a roda aqui por dentro, tá, pessoal? Não pode, né, lavar a roda suja. Então a gente vai usar aqui, né, o LM, né, o Luminol, como muita gente conhece aí. Né, você vê que a gente dá um tapinha aqui já e já sai bastante da sujeira aqui, tá, pessoal? A ideia é deixar a roda limpa por dentro e por fora para não ter perigo de a gente aplicar a tinta e, né, sujar. E aqui a gente também vai usar o Solopan, tá, pessoal? Se você ainda não viu o vídeo explicando, né, a função de cada um desses produtos aqui, vou deixar o link aqui na descrição, tá, pessoal? Mas basicamente o LM ele tira o barro e o Solopan ele tira resquício de graxa, tá, pessoal? Então, cada produto tem uma função diferente aí, beleza? Então, a gente vai metendo o jato aqui. Então, vê que a roda já tá bem limpinha, né? O que tá aqui mais sujo aqui, né? Mais descascado, né? Do centralizador aqui, mais próximo do centralizador da roda. Mas, vamos tentar tirar o máximo aqui. Dá um tapinha também aqui usando WD, tá, pessoal? WD-40 ajuda muito também a tirar graxa, tá, pessoal? Só que é um produto mais caro, né? Aqui, pessoal, a gente vai usar a tinta, o Prata Ice, tá? Então, vamos usar o Prata Ice aqui, certo? E nós vamos começar aqui a dar uma primeira demão aqui de tinta na roda, tá? O ideal, pessoal, é ter um intervalo de 5 minutos em cada demão, tá? 5 minutos, então a gente vai acelerar aqui um pouco o vídeo. E à medida que
Você vai dando a primeira, a segunda, a terceira demão, vai cobrindo, tá, pessoal? Aqui a gente vai dar uma demão a mais, porque como a gente não tá usando o Prime, então até a gente conseguir cobrir o Prime da roda com a parte que não tá mostrando o Prime, vai gastar um pouco mais de tinta, tá, pessoal? Mas isso é normal, natural. Você vai dando as demãos, separando ali de 5 minutos, tá? Principalmente quando você for aplicar o verniz, que a gente vai aplicar daqui a pouco. É importante para o verniz não escorrer, tá, pessoal? Aqui a gente está usando a pistola de bico 1.4, tá? A vazão aqui é de mais ou menos 2,5 voltas, tá, pessoal? Então dando uma aceleradinha no vídeo para não ficar muito longo, para vocês verem aí o resultado. Você vê que já tá bem coberta aqui já, aquela parte estava mostrando prime, aquela parte estava lixada. Então tá bem legal, pessoal. Então acelerando mais um pouco aqui o vídeo, pessoal, nós vamos agora partir para a calotinha aqui, tá? O jornal tá meio solto, mas é só um tapinha mesmo, tá? A calotinha é fácil de cobrir, tá, pessoal? Então a gente já deu aqui a primeira demão, tô dando a segunda, já tá quase toda coberta, vamos dar mais uma terceira aqui e nós já vamos partir pro verniz. Então partindo pro verniz aqui, tá, pessoal? Aquela parte do meio da calota onde tem a logo da Ford, pessoal, a gente vai tirar, certo? Porque aquela parte ela é tipo um vinil, né? Tipo um plástico. E querendo ou não, a lixa pega um pouco ali, então fica arranhado. Então o verniz, quando ele vai por cima daquela parte lixada do plástico, então aquele lixado, aquele arranhão some, tá, pessoal? Então a gente só vai isolar aquela parte para pintar. A aplicação do verniz, a gente vai tirar aquela parte isolada e vamos aplicar o verniz ali em cima também. Então aqui nós vamos aqui, né? Você vê aqui o comparativo da calotinha, entendeu? Então um tom de cor bem parecido. Vou dizer igual, idêntico, mas o acabamento do verniz ficou muito bom. Você vê aqui o verniz espelhando em ambas as calotinhas. Lembrando que essa da esquerda, pessoal, nunca foi usada, tá, pessoal? Então olha como é que ficou boa a nossa calotinha reformada. Aqui tá a roda, que já tá de noite, mas você vê, ó, como é que tá as bordas agora, as bordinhas zeradas, tá, pessoal? Perfeitinho, muito bom para uso já. Então é isso aí, pessoal. Se ficou com alguma dúvida, deixe seu comentário. O projeto do Fox tá andando, logo mais a gente vai ver o carro pronto, você vai ver essa roda colocada e as outras rodas reformadas. Então, deixe seu like, não se inscreva, deixar o seu gostei aí, o seu comentário e se inscreva no canal aí. Até o próximo vídeo.